Oi, gente, bom dia, bom dia. Sexta-feira, hoje é dia de colheita, hoje é dia de empacotar para a Rebeca trabalhar amanhã na feira. Né, Rê? Ó, gente, o giló, que coisa mais linda. Para quem gostou. Teve uma amiga que falou que foi no meu vídeo. Ela falou que quase não conseguiu sair da roça para ir... Pra chegar na live de novo. Ó, amiga, ó, você que gosta de... Você falou que não gosta de giló, né? E, então, ó, ó como é que tá bonito. Eu também não sou muito fã dele, não, mas eu como, viu? Giló é muito bom, né? Ele é... Aqui, Beca. Ele é bom pra... Tá com chapéu. Ai, que bonitinho. Sua cara, gente, a cara da Rebeca. O narigudo tá parecendo uma magra. Até sobrou pro Magno no vídeo. Eu vou ter que mandar ele assistir. Ó, Magno, só faltou o olhinho e a boca. E então, gente, essa aqui, ó, é a colheita pra feira de amanhã. Ainda vai dar mais uma caixa, meu menino falou. Ó, abobrinha daqui de casa também. Rebeca tá empacotando. Aqui a cenoura que o meu marido pega, né? Pra revender, que a cenoura a gente não tá plantando ainda. Pega não. Pega um pacote de quiabo lá. Vem aqui. Aí, a vagem também nós não tem ainda. Vai ter que plantar. Aqui é o quiabo. Isso aí vai tudo assim, ó, pra feira. E esse aqui, gente, é a couve que é? Couve mineira? Não, sei lá, couve é aqui. Um, nossa, gente, mas pensa numa couve gostosa isso aqui. Aqui, ó. Bichinha, tô mordendo ela. Mas meu marido usa essas folhas assim, é tudo pra fazer picado, sabe? Não, mas é pra vender na banca, praticamente. Pra vender? Não, então, é que agora ele vai ter que picar, porque tava dando menos, mas ela tava sendo só pra banca. Olha, ela é bem verdinha. Mas eu amei comer ela, viu? Muito gostoso, muito gostosa. Ih, já tô falando que nem japonês. E eu tô ali, ó, tem repolho aqui também. E tem mais coisa que vai vir ainda. Essa parte aqui da parede aqui, ó, da Rebeca tá mostrando, fica lotado de coisa. É que ainda tá de manhã ainda. Sexta-feira abençoada, como é que tá? Tá tudo desse jeito assim, ó. Nublado. E caiu uma chuva ontem. Vem aqui, Rebeca, deixa eu mostrar aqui. Caiu uma chuva aqui tão forte ontem, que hoje eu tava molhando as plantinhas do vaso com a água da chuva. As plantas que ficam aqui na área. Porque olha isso, ó. Encheu de água. Aí é ração de cachorro que eu joguei ali. Molhei isso aqui. Molhei isso aqui, olha que bonitinho que tá ficando. Ele é variegata. Ela é o sapatinho da Emily, gente. Olha. Tem outra ali, mas pra ter uma ramagina. Então é isso aí, pessoal. O buraco que eu fiz ali com a areia pra dar pra me criar um peixe. Ó, tá me dando água lá dentro. Olha aquilo. Pior que tá me dando água mesmo, ó. Então é isso aí, gente. Uma ótima sexta-feira para vocês. Assiste o vídeo. É, deixa seu comentário. Compartilhe o vídeo. Ative o sininho para vocês receberem mais vídeo meu. Tá? E até o próximo vídeo, se Deus quiser.